Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E o vídeo de hoje eu vou trazer para vocês produtos que, na minha opinião, são injustiçados, que eu não vejo muita gente falar, não vejo muita gente usar. Então, assim, é tudo nos meus achismos, tá? Das pessoas que eu sigo, dos vídeos que eu assisto. Então, bora lá, que eu acho que vocês vão gostar desse vídeo. Já tô com minha pele hidratada, eu vou começar usando um primer, digamos assim. E, gente, eu vejo pouquíssimas, mas assim, de contar nos dedos, pessoas que usam principalmente os produtos dessa marca em si. Que é, ó, a Super Poderes. É uma marca de maquiagem super baratinha e que tem uns produtos super legais. E esse aqui é um produto que eu nunca vi ninguém falar e ele é maravilhoso. Ele é um sérum facial fixador. Então, ele fixa a sua maquiagem. Ele tem aquele efeito meio grudento. Dentro que cola sua maquiagem e não sai nunca mais. Ele tem essa textura aguada que eu gosto pra fazer esse tipo de maquiagem assim que fixa mesmo. E aí, na hora que você passa, você fala: ah, não vai dar efeito nenhum. Espera secar. Eu não sinto que ele hidrata, deixa a pele, nossa, aquela coisa incrível de hidratação, não. Eu sinto que ele dá aquela hidratadinha. Mas o efeito dele eu uso para outra forma mesmo, para poder fixar a maquiagem. Não sei se vocês conseguem aí ver o efeito dele de dar uma coladinha. Eu acho que o meu hidratante foi muito oleoso. E aí ele não absorveu tanto a pele, mas eu consigo ver assim bem de leve o efeitinho grudento. Enfim. Não usem hidratante muito potente porque eu acho que mexe na formulação, digamos assim, no resultado final desse produto. Mas ele é muito bom, já usei ele outras vezes aqui com vocês. E eu adoro e acho que é um fixador injustiçado. Base. Gente, eu tenho muita base, né? Vocês sabem que eu adoro testar base. Amo, amo, amo. E essa base aqui, eu acho que ela é muito injustiçada. Eu tenho ela há muito tempo. Eu acho que ela nem deve vender mais. Ou será que vende? Não sei. Mas é, ó, a base da Gloxme. Não sei se é assim que fala. Só vem escrito base líquida. Essa base é perfeita para você que tem a pele seca, para você que gosta realmente de uma pele mais viçosa, ué. Essa base é perfeita. Só que assim, ela não seca, tá? Ela não seca de jeito nenhum. Ela fica com essa aparência bem brilhosa. Se eu colocar a mão, ela vai transferir. Mas no resultado final da maquiagem, eu não acho que ela dê alguma diferença, sabe? Então, depois que eu selo, depois que eu deixo a pele toda bonitinha, não acho que ela fique feia ou acumule mais rápido ou coisas assim. E assim, essa base é perfeita. Ela tem muita cobertura. Ó, ela gruda na pele também, você até sente ela grudando na pele. Então é uma base muito boa, injustiçadíssima. Duração de milhões, dura o dia inteiro e fica linda. Só lembrando, não é uma base para quem tem a pele oleosa, é uma base para quem tem a pele seca, porque ela não seca. Isso para mim não é um ponto negativo e essa base fica, ó, incrível. Ai, eu amo, parece que ela me dá, sei lá, quantos anos assim. Parece que eu tenho 5 anos de idade, assim, com aquela pele brilhosa, viçosa e bem bonita. Corretivo. Também acho que é um corretivo injustiçado. Eu acho que a marca, no geral, não vejo eles lançando muita coisa mais. E eu amo os produtos da Luiz Ance. E esse corretivo é muito bom. Vou aplicar aqui, ó, nas olheiras. Tem um cheirinho super gostoso. É o Liquid Concealer. Corretivo facial, minha cor é número 1. Com a esponjinha, eu vou dar batidinhas. Ele é um corretivo geladinho, sabe? Bem geladinho. Eu diria que ele tem uma cobertura de leve para média, não é uma cobertura alta. Mas para mim é o suficiente. E ele é um corretivo muito bom. Ele deixa a aparência das olheiras, digamos assim, até mais hidratada. Não é aquele corretivo que fica mate, seco, esturricado. Não vejo também quase ninguém falar sobre o bichinho. Contorno. Contorno, gente, eu trouxe um pó. Mas eu não trouxe o contorno em si, e sim para falar da marca, porque eu acho que é uma marca muito boa, principalmente para você que é maquiadora. É uma marca que tem uma variedade assim muito grande em cores de base, pó e tudo mais. E aí eu trouxe um pó, esse aqui é o da Drid, na cor número 6.
E eu vou usar ele pra fazer o contorno. Mas eu peguei esse aqui que eu também tenho, que é a cor número 7. E olha, ele é super escuro. Eu adoro os produtos dessa marca. Eu acho que vale muito a pena testar. E eu não vejo muito, pelo menos, as pessoas que eu sigo falando sobre. É uma marca que, pra mim, é o acessível do profissional. E esse pozinho pra fazer contorno fica incrível. Ó que mara que fica. Vamos agora pro blush, gente. Esse blush eu acho que é injustiçadíssimo, porque ele é aquele blush que a gente, quando tava naquela fase do ápice do vício de blushes cintilantes, iria amar, iria querer, e eu não vejo ninguém falando sobre ele. É o blushzinho da City Girls, essa cor é a número 1. Gente, ele é lindo! E ele é realmente cintilante. Perfeito. Eu vejo pouquíssimas pessoas falar e usar ele, eu acho ele lindíssimo. Inclusive eu uso bem pouco, acho que é um produto injustiçado. As pessoas deveriam dar mais chance, porque ele é lindo, pigmentado, tem assim aquela cintilância na medida, e tem outras cores também que ficam mara. Adoro, e as pessoas deveriam usar mais. Iluminador, trouxe um conhecido de vocês, eu não vejo ninguém mostrar ele além de mim, e assim, cara, isso aqui é ouro! Esse daqui é o iluminador da Face Beautiful Luxury na cor 1. Isso aqui, minha filha, é estouro do estouro do estouro. Vocês não estão entendendo. E eu não vejo ninguém falar sobre. Olha isso aqui. É muito bonito, muito bonito. Eu conheci ele através da Jessica Make, se eu não me engano. Ela fez, falou que ele era um dupe de algum iluminador caro. E foi a única pessoa que eu vi usando ele. De resto, nunca vi mais ninguém. Vamos selar nossa pele. Eu vou usar esse pozinho aqui. É pó solto translúcido Soft Glow da Fashion Mimi. A minha cor é Embrace. Mas, gente, esse pó dela é muito bom. E eu nunca vi também ninguém falando sobre. É um pó super fininho, extremamente clarinho. Então, na minha pele, ele fica lindo. Ele tem várias cores. Eu só não gosto do cheiro. O cheiro me lembra muito vovó. Mas nada que impeça eu usar, né? Ele dá um efeito blur, assim, absurdo de bom. E eu nunca vi nenhuma influenciadora ou até alguém que eu conheço usando ele ou falando sobre ele. Ela tem produtos muito bons. Com o pincel, vem varrendo o excesso do pó. Pele finalizada. O que vocês acharam? Achei que ficou muito mara. No finalzinho eu quero aplicar um pouco mais de iluminador. Mas a gente vai agora pros olhos. E eu trouxe uma paleta que eu sempre achei ela muito injustiçada. Eu acho que essas aqui vocês não vão encontrar mais pra vender. Porque ela é muito antiga. E eu amo, gente. Eu amo a paleta. Eu amo essa marca. Inclusive, sinto que ela está um pouco sumida. Mas eu acho essa paleta tudo que a gente tem de mais belo nesses tons. Eu nunca vi uma paleta nesse estilo, sabe? E vou mostrar. É a paleta Sky da Jasmine. Gente, eu acho essa paleta impecável, cara. Olha só, você que quer tons de azul, tons de verde. Pra mim ela tem cara de paleta gringa numa embalagem, digamos que mais baratinha, sabe? Mas olha as cores, muita textura. Perfeita, perfeita. E hoje a gente vai usar ela. Eu não sei o que eu quero fazer, mas eu quero fazer algo assim muito... Ah, incrível! Só que eu não sei o que. Gente, não sei. Como é que fica a junção de verde com azul? Ai, não sei. Juro, eu tô aqui tentando pensar, mas eu não consigo. Vou começar com um pincelzinho assim, que é aqueles achatadinhos de sombra, mas ele é mais curto, então ele dá mais precisão pra eu fazer o olho. Eu vou fazer cut, porque eu amo testar, tipo, cores em cut. Só que eu tô muito na dúvida, porque eu queria misturar verde com azul, mas eu não sei se vai ficar bom. E aí eu não sei se só verde também vai ficar bom. Ou só azul. Ou os dois. Ai, não sei. Eu vou começar com este tom aqui de azul. É um azul marinho, mais escuro. E eu vou começar marcando o final aqui da minha pálpebra. Tiro o excesso, venho aqui marcando o finalzinho. Gente, olha a pigmentação disso. Sério, não dá. Eu acho perfeito. Perfeito, perfeito, perfeito. Vou jogar pra fora. E aí, se eu quiser colocar verde, eu coloco na parte de dentro aqui, ó. No finalzinho. Aqui, ó. Faço toda a marcação. Olha como a sombra não deixa nenhum buraco, assim. Ela marca por inteira. Muito pigmentada. Com um pincel fofinho, eu vou usar este tom aqui. Ele é um azul. Não, esse aqui. Foi mal, errei. Esse aqui, ó. Um azulzinho mais claro pra gente começar a esfumar. Tiro o excesso daquele azul mais escuro só pra esfumar a borda. E dá só aquele tchu-tchu-tchu que eu sempre dou antes de vir esfumando outra cor.
E aí, com aquele tom de azul e um pincelzinho menor, eu começo a esfumar a borda desse tom mais escuro, ó. Bem movimento de vai e vem. Bem em cima desse azul escuro que a gente usou. Aí eu tiro o excesso e esfumo só a borda da borda. Sem sombra, sem nada, porque aí ela vai criar mais um degradê. Ó, vai ficar mais ou menos assim o nosso esfumado aqui de cima. Eu vou pegar um pouco do escuro só para esfumar aqui um pouquinho mais e a gente não ter nenhuma marcação para realmente ficar o degradê. Vai ficar assim. Agora a gente vai fazer o nosso corte corretivo, mesmo que eu usei no rosto. E vou fazer aquele nosso cutzinho aberto. Eu gosto sempre de fazer assim e de uma vez. Ó, peguei aqui no início, virei, limpei. Aí eu tiro o excesso e começo agora a ajeitar. Mas o esboço a gente já fez. Eu fiz com corretivo, mas eu achei que manchou muito de azul. Então eu decidi vir com lencinho, dando uma limpada. Ó, e agora eu passo corretivo de novo. Agora eu venho com o corretivo e ele vai ficar mais limpinho. A sombra sujou demais ele. Pronto, já fiz aqui a marcação. Agora a gente vai começar selando. E eu acho que eu vou manter tudo azul mesmo, porque veio aqui um negócio na minha cabeça e eu acho que vai ficar bom. E aí eu vou começar como? Vou começar com o. Como é que é o nome? O azulzinho escuro. E eu começo marcando aqui, ó, como se fosse um delineado. Vou marcando esse final. Assim, e aí eu vou vir com um pincelzinho menor pra gente esfumar aqui dentro. Ó, vou esfumar aqui de leve e aqui também jogando pro final. E agora eu vou vir com o azul mais claro e aqui no meio eu esfumo pra gente conseguir mais uma transição. Tirar o vinco aqui, ó, que é importante, viu? Ó, esfumo, esfumo, esfumo. Esse final. E agora eu vou aplicar o branquinho. Eu amo sombra branca na maquiagem. Eu acho que dá todo o charme. E aí eu vou selar todo esse início com o branco. Olha que lindo. Dou batidinhas. E jogo aqui bem pra cima do azul. Depois a gente vai esfumar. Então não tem problema se ficar marcado de primeira. Venho com um pincel fofo, tirando o excesso e qualquer marcação. Volto com o azul mais claro e agora sim a gente vai criar uma transição. Eu vou entrar com esse azul um pouquinho mais até o meio da pálpebra. Vou esfumando. Eu vou entrar até um pouquinho mais dentro porque eu quero aplicar um glitterzinho no meio. E aí vai ficar mais legal se for assim. Volto com um pouco do azul mais escuro, esfumo com claro, esfumo até a gente conseguir uma transição com essas cores. Vai ficar mais ou menos assim. Agora eu vou aplicar um pouquinho desse glitter aqui, ó. Ele é um prata meio holográfico. E aí eu quero aplicar bem no meio do. Como que fala? Do branco e do azul. Eu acho que vai ficar legal. Ai, ficou, olha, bem em cima desse nosso azul claro. Ah, apliquei mais do que eu gostaria. Ai, que saco. Mas não tá feio, vai. Só voltar agora com um pouco do azul. Principalmente o escuro por cima, só para dar uma intensificada. Odiei, então eu vou pegar esse azul para ver se vai ficar pior ainda. Vai ficar pior ainda se eu colocar esse azul no final. Mas o que que é um peido para aquilo, né? Para quem já está na merda. Ah, não ficou tão ruim. É só eu aplicar tipo bastante. Ele meio que vai fazer parte do delineado. Ó, o que que vocês acharam? Poxa. Não tá a coisa mais horrível do mundo, mas se tivesse ficado só do jeitinho que eu imaginei. Teria ficado melhor, mas tudo bem, ó. Tô colocando um pouquinho de azul no final para intensificar e apagar um pouco desse glitter. E já vou, ó, aplicar ele aqui embaixo. Ó, tô esfumando o azul bem de leve. E aí eu vou aplicar um pouquinho do glitter aqui no início. Assim, ó. Vou dar aquela limpadinha aqui abaixo, só tirar o excesso do glitter e da sombra. E ó, dou aquela limpeza para deixar bem retinho. Tiro o excesso. Venho limpando, tiro o excesso. Pronto, eu acho que o olho vai ser mais ou menos isso. Dentro, eu vou aplicar um pouco de lápis branco. Esse aqui é o DRK. Amo. E aí, vamos finalizar com os lábios. E, gente, os produtos para mim mais injustiçados. Eu acho que eles podem aparecer um pouco mais lá no TikTok. Mas eu não vejo muita gente falando. É isso aqui. Esses lápis barra batom da Shiglam. Ele é, eu acho que o nome dele é Glam 01. Eu vou usar essa aqui.
aqui, ó. Que é o nudezinho mais alaranjado. Ele é muito bonito. E aí um lado vem, tipo, batom em bala. E do outro vem um lápis, digamos assim. E esse duo, ele simplesmente se completa. Por quê? Vou mostrar pra vocês. Vou fazer aqui o contorno primeiro. É bem macio, você consegue aplicar bem fácil. Ó, eu faço todo o contorno em volta dos lábios. Que inclusive tá muito mal, eita. Mas tudo bem, depois eu acerto. E aí, pra mim, o mais incrível desse lápis, desse produto, é que um lado vem um lápis, como eu falei, e do outro vem um batom. Só que o batom não é da cor do lápis, ele é um pouquinho mais claro. Então, assim, automaticamente ele faz, ó, o efeito do degradê. Gente, sensacional. Sensacional. E o batom é em bala, mas é super confortável. Eu adoro. Eu, particularmente, nunca vi nada nesse estilo. E fica perfeito. Agora eu vou lá colar meus cílios e já venho da Close. Tcharam! Esse é o resultado final da nossa maquiagem. O que, que vocês acharam? Gente, no final eu achei que até que ficou muito bonita, né? Eu amo maquiagens assim, mais trabalhadas. E me conta aí se vocês gostaram de conhecer os meus injustiçados. Me fala se você tem um produto também que você acha que ele é injustiçado pela sociedade. Só você ama, mais ninguém. Aquele produtinho que você acha que merece mais fama. E vamos ver essa maquiagem, claro, lá no celular. E esse é o resultado final da nossa maquiagem. O que, que vocês acharam? Eu achei que até que ficou bem bonito. Olha esse olho, que coisa mais linda. O resultado final, eu amei. Ó, nossa make de longe, o brilho, iluminador, blush, batom. Lindíssimo. E olha aqui de pertinho também. Gostaram? É isso, se você gostou do vídeo, deixa seu like, é super importante. Se inscreve no canal pra não perder mais nada. Super beijo e até o próximo vídeo. Tchau!